Eu vou aproveitar a pergunta do meu amigo Luiz, que além de importante, me fazem com uma certa frequência e informar os demais aqui. Fale Vinícius, pergunta de vestibular. Cliente compra um imóvel na planta, assina o financiamento com a Caixa 5 meses depois. Ele só começa a pagar o financiamento na entrega do imóvel? Comprar um imóvel na planta tem inúmeras vantagens, dentre elas, ser uma ótima opção de investimento e rentabilidade. O valor de lançamento nunca mais volta a ser o mesmo. Com o passar do tempo, ele só vai se valorizando e quando chega próximo da entrega, há um boom de valorização por conta da alta procura. Você tem escolhas, você pode escolher a unidade que você vai morar. Andar baixo, andar médio, andar alto, se virar para o nascente, poente, à vista que melhor lhe agradar. Flexibilidade, facilidade de pagamento. Diferente de um imóvel pronto para morar, que você já tem que ter todos os recursos em mãos para pagar a entrada, taxa de análise, taxa de documentação cartorária, reformas, o imóvel na planta você consegue ter facilidade, se programar melhor. Você vai pagar um sinal mínimo para você fazer a aquisição e o restante parcelar com a construtora em toda a fase de obra. E aí você fazer um caixa em paralelo para lá na frente, comprar seus móveis planejados, fazer a decoração, comprar os seus eletrodomésticos, fazer ali do jeito que você tanto sonhou. E só depois que você recebe o imóvel que você vai começar a pagar as parcelas do financiamento e não vai comprometer o seu orçamento. Pegou a visão? Qualquer coisa, eu tenho ótimas opções aqui de imóveis na planta que podem com certeza lhe servir e agradar. Então vem comigo, me chama!